Vídeos aqui no canal. Vou trazer um vídeo de um detergente caseiro, bem fácil de ser feito, bem simples. É, quem pediu esse vídeo aí foi a Dilma Pontes, beijo a Dilma, Luciana Marta, beijo Luciana, e a Maria Gorete Menezes de Moraes, beijo Maria. Vou deixar passando o comentário delas aí na tela para vocês verem. Foi um vídeo bem pedido. Então, espero que vocês gostem. Se gostar, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça esse detergente, ele rende bastante e é ótimo para você lavar louça e para desengordurar as panelas. Os ingredientes está tudo na descrição do vídeo. Ele é um detergente feito com amido, fica bem consistente. Então, acompanhe o vídeo aí e já faça igual as meninas aí, já faça seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui que eu vou estar vendo e trazendo aí pra vocês. Então é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta! Eu vou estar utilizando 3 barras de sabão caseiro. Esse sabão eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar nesse card aí em cima. Ele é um sabão feito de suco em pó. Bem fácil de ser feito e a barrinha dele é pequena, ó. Então aqui basicamente essas 3 barrinhas tem 200 gramas aí. 1 xícara de amido de milho. A xícara que eu utilizo é uma xícara padrão aí de 200 ml aqui no canal. Então, a xícara bem cheia aí. 2 litros de água. Ó, aqui eu tenho 1 litro e eu reservei 1 litro lá para o final da receita. Então, somando aí no total 2 litros de água, temperatura ambiente. 3 colheres de sopa bem cheia de açúcar. O açúcar vai estar entrando como glicerina nessa receita. 500 ml de lauril caseiro. Eu já ensinei a fazer, vou deixar nesse card aí em cima, ele é responsável por espumar o nosso detergente aí, a função principal dele. Então, 500 ml de lauril, 500 ml de detergente, pode ser o detergente da sua preferência, inclusive pode ser o detergente caseiro também. Eu vou deixar nesse card aí em cima, um detergente ótimo que eu já ensinei a fazer aqui no canal. É só clicar nele aí, ele rende bastante, fica ótimo e serve para fazer esse detergente aqui. E para finalizar, 50 ml de vinagre de álcool aí, pode ser da marca da sua preferência, 50 ml. Então, pessoal, vou iniciar aqui na minha panela, então, vou colocar a água e o amido e vou mexer completamente antes de ir para o fogo. Para dissolver totalmente esse amido aqui, ó, para não embolar todo aí e não perder o ponto do nosso detergente. Então, agora é só mexer. Ó, já dissolveu completamente o meu amido aqui. Aí agora eu vou cortar o meu sabão aqui dentro, ó. Já abri todos 3 aqui. Como eu falei pra vocês, a soma do peso dos 3, eles são pequenos. Eles pesam 200 gramas no total aí, os 3. Aí, como esse sabão ele é caseiro, ó, ele é bem fácil de dissolver. Eu vou cortar os pedacinhos dele aqui, que ele dissolve bem facilzinho. Então, pessoal, ó, já cortei aqui o sabão, os pedacinhos pequenos. Agora eu vou levar para o fogo. Assim que tiver quase derretido ele todo aí, né, quase desmanchado, eu vou acrescentar o açúcar para acabar de desmanchar junto com ele aí. É bem rapidinho que esse sabão ele é caseiro, então é bem mais mole que o industrial aí. Então, pessoal, ó, minha água já tá começando a ferver aqui.
Aí vou acrescentar no banho-maria e vou mexer constantemente até que se desmanche todo o meu sabão aí, ó. É bem rápido. Aí vocês vão ver o ponto certinho de acrescentar o açúcar aqui. Eu vou acrescentar o açúcar no fogo ainda. Então, pessoal, ó, já só tem alguns pedacinhos do meu sabão. Aí eu vou acrescentar o açúcar aqui, ó. E vou mexer agora até terminar de desmanchar ele. E desmanchar também o açúcar, é bem rapidinho, coisa de 1, 2 minutos, tá pronto. Então, pessoal, ó, já dissolveu completamente o meu sabão, já misturou aqui o açúcar, né? Já não tem mais pedacinho de nada aí, ó. Em um pedacinho de sabão, já tá a mistura bem homogênea. Aí eu vou apagar meu fogo, vou voltar pra bancada aí, pra continuar a receita do detergente com vocês. Olha, ele espuma um pouquinho aqui, mas é normal isso aí, ele vai baixar toda essa espuma lá no final da receita. Então, pessoal, ó, como eu mostrei pra vocês, dissolveu completamente aqui, ó. Aí aqui eu vou estar passando pra minha bacia, para continuar a receita aí com vocês, ó, vou pegar aqui com o meu pano, que ainda tá bem quente. Vou passar para minha bacia agora. Ó, já passei para cá, como vocês viram aí. Aí aqui o que é que eu vou fazer? Eu vou acrescentar o meu lauril aos poucos e vou mexendo aqui, ó, constantemente. Ele já vai começar a pegar consistência aí, ó. Ó, já pegou um pouquinho de consistência aqui, pessoal, ó. Não sei se dá pra vocês verem bem aí. Aí aqui eu vou adicionar agora o detergente. Lembrando que esse lauril que eu adicionei aí, ele é caseiro. Eu mesma já ensinei a fazer ele aqui no canal. O link dele vai estar na descrição aí do vídeo. Ele é feito com 3 ingredientes, bem facilzinho de fazer mesmo e fica ótimo. Então, pessoal, ó, já dissolveu aqui completamente, né? Já misturou o meu lauril detergente. Olha, tá bem grossinho aqui. Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou deixar descansar por 30 minutos para ele dar uma esfriada, ficar só morno, para mim poder adicionar o vinagre e a água aí para finalizar ele. Não pode finalizar nessa temperatura que ele tá, porque senão você vai colocar o vinagre e ele vai talhar todo. Então eu vou deixar descansar, ó, de 30 minutos a 1 hora. Mais 30 minutos você já pode finalizar ele aí. Mas quem quiser deixar 1 hora também, daí é melhor, que já é garantido. Aí já já eu volto com ele morno pra finalizar aí. Mas já tá bem consistente. Então, pessoal, ó, já deixei descansar aqui meu detergente. Oh, ele já tá de morno pra frio aí. Já pegou consistência mesmo aqui. Aí eu vou finalizar agora acrescentando o vinagre aos poucos e mexendo aí. O vinagre ele vai estar ajudando a limpar aí os pratos, né? A louça, tirar a gordura. Ele é bem eficaz na limpeza. Ó. Aí agora eu vou finalizar com 1 litro de água que eu guardei para o final da receita aí. Vai adicionando e mexendo bastante. Então, pessoal, ó,
Já misturou aqui a minha água completamente. Ele ficou na consistência do detergente que a gente compra no mercado aí, ó. Mas caso você queira que ele fique mais grosso, é só você colocar 1,5 litros só de água aí no total. Não precisa colocar os 2 litros todo. Mas aqui o meu, ó, ficou ótimo nessa consistência. Olha aí. Ele espuma bastante, ó. Como vocês estão vendo aí. E aqui eu vou passar para os meus vasinhos de detergente aqui, ó. Já separei tudo certinho com sua tampa. Eu gosto de tirar e colocar a tampa junto para não misturar. Eu acho que se misturar, às vezes não fecha. Aí aqui eu vou encher. Ó, vou mostrar a textura aqui para vocês. Olha aí. Bem grossinho mesmo. E lembrando que com o passar dos dias ele acaba dando uma engrossada aí, ó. Ele rende bastante também. Vai render em torno de 3 litros, 3,5 litros de detergente aí, ó. Agora aqui vou encher as minhas garrafinhas. Deixei ele escorrer um pouquinho assim pra ele sair essa espuma, ó, que fica por cima aí, ficar só o detergente. Agora eu vou encher todos aqui e volto pra mostrar pra vocês aí o resultado. Então, pessoal, já enchi aqui, ó, todas as minhas garrafinhas e eu já ensinei a tampar esses vasinhos de detergente em um vídeo só ensinando a tampar eles. Eu vou deixar nesse card passando aí em cima essa faixinha aí. Você clica e já vai direto para o vídeo, que tem algumas maneiras que eu ensino a fechar. Ó, aqui eu vou fechar dessa forma, colocar a tampinha. Aí você aperta, tenta apertar bem no meio, ó, que ela vai encaixar certinho. Às vezes ela não encaixa bem, mas geralmente quando o vasinho é novo, você tá reutilizando a primeira vez, ela encaixa de boa aí. Esse outro aqui, ele já é mais fácil para encaixar, ó. Bem facilzinho ele. Ó, esse aqui ele já não fechou. Vou deixar ele para fechar com o alicate. Eu acho que esse aqui foi um que eu já tinha utilizado esse vasinho uma vez. Aí, geralmente já fica mais difícil pra fechar. Ó, esse aqui também. Ele é novo. Esse aqui eu vou fechar ele depois. E o vídeo de hoje foi esse aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa um gostei. Se inscreva no canal. Compartilhe com os amigos. Faça igual as inscritas que pediu essa receita aí. Foi bem pedida. E deixa o seu pedido de vídeo, né, nos comentários desse vídeo aqui. Lembrando que todos os ingredientes tá na descrição do vídeo. Sempre vem pessoas procurando, ah, me passa os ingredientes. Eu deixo tudo certinho, tanto no vídeo como na descrição aí. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!